Um incêndio de grandes proporções atinge o prédio da Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Sul. Localizado no centro de Porto Alegre, o fogo teria começado no quarto andar, da SUSEP. De acordo com a secretaria, o prédio foi completamente evacuado. As chamas atingiram o telhado do centro integrado, localizado ao lado. O Corpo de Bombeiros e a Brigada Militar atuam no local, no combate às chamas. Thank you.